Bem-vindo, bem-vinda! O DNA está no ar, ao vivo! Eu sou Fabiana Silbo. Hoje eu vou contar a história de Tiago Neves. Aliás, eu não vou contar nada e você vai assistir uma das histórias mais bonitas contadas mesmo por ele, o autor dessa grande trajetória que só está no início. Bem-vindo! Muito obrigada por você estar aqui conosco, Tô emocionada <laughs> com essa presença tão importante. Obrigado, Fabiana. Eu agradeço muito a atenção, seu carinho, né? Eu cheguei aqui, Thiago, né? Assim, super para cima, né? A gente chega só para arrasar, porque eu gostaria de agradecer muito, né? A oportunidade de estar aqui no seu programa, né? Que abarca muitas famílias, muitas casas, né? E é um sucesso total. Muito obrigada, e é interessante que a sua história, ela é uma história tão bonita de contar, e por isso que eu queria começar com você aquecendo a voz, ah. para as pessoas entenderem <laughs> o que é que você faz, quem ainda não te conhece, já conhecer logo de cara, né? Eu sei que vocês têm um exercício que vocês fazem para quando vocês vão se apresentar, e que é uma técnica de aquecimento. Sim. Me mostra como que é. Claro, mostra isso com o maior prazer. Nós temos várias técnicas, né? Uma que é para jogar ar para a cabeça, outra para preparar o corpo, né? Deixar ele no estágio pronto, né? Porque a gente trabalha com muita pressão de ar. Então vou fazer um vocalize que ele já já é mais ou menos depois de um tempo que você já está aquecido, que o Pavarotti fazia muito, né? Vicero, É incrível, emocionante, assim é muito tocante. Acho que então em casa você conseguiu agora perceber que história é essa e o arroz, a importância dela. Tiago, você descobriu essa sua capacidade, o seu dom. Você acha que a infância trouxe histórias para você? Você fez conservatório estadual. Isso, fiz um conservatório aqui no Renato Frateschi. Lembro-me que quando eu cheguei, eu comecei com 9 anos, né? Minha mãe achava eu muito, fazia muitas traquinagens, né? Fazia muita bagunça, né? Nós mineiros falamos bagunça, né? E o mais bonito dela é que ela sempre foi muito apaixonada, muito apaixonada por mim, pelo meu sucesso, né? pelo meu bem-estar. Então ela me levou para o conservatório, eu fiz matrícula para piano, violão e flauta. E eu não esqueço até hoje que no dia que eu fui escolher a, a, o horário das aulas, eu falei para a professora, ah, não vou fazer piano não, porque eu não tenho condições de ter um piano. E ela falou com toda a ternura, não esqueço disso, ela falou, querido... Eu estudei e me formei sem ter um piano em casa, só fui ter um piano depois que eu casei. Então fiquei muito feliz que também eu poderia ter um piano depois, né? não necessitava ter ali para estudar. Eu quero e... contar uma coisa para as pessoas que estão em casa, assim, é. que é fácil de perceber e que eu sei que todo mundo que lida com você percebe isso. Sempre você tem uma elegância ah. de falar das pessoas, do melhor delas. Porque é óbvio que até isso, aqui você né? passou por uma série de dificuldades, enfrentou uma série de obstáculos, claro, claro, mas claro. você sempre traz da essência algo de bom que essa pessoa deixou para você. A exemplo do que você fez agora, que poderia ter lembrado de uma bronca da professora, mas se recordou <laughs> é... de uma fala dela. Você conseguiu construir isso e você? Claro, isso. Porque se assim, a gente, o artista, ele precisa muito pensar para frente, para cima, né? Lá em São Paulo tem um reverendo que ele faz bastante casamentos da igreja anglicana, que ele fala para o noivo falar para noiva: você desperta o melhor que há em mim. Então acho que se você faz isso, né? Coloca a grandeza no próximo você sempre vai despertar o melhor que há em você. Então eu acho que isso substitui te amarei para sempre, eternamente, até que a morte. Essa frase é maravilhosa, né? Então eu penso nisso, né? Se a gente pensar que o próximo desperta o melhor que há na gente, a gente só tende a Esse é o limite, né? <laughs> das suas viagens depois de viver aqui, de estudar em São Paulo. Você ganhou o mundo e, na Alemanha, ao ser convidado para se apresentar, junto com uma série de especialistas da Europa, né? De cantores líricos de todo o mundo lá, vocês é. Estiveram junto com essas pessoas. E como você também reforçou, me ensinou, os cantores líricos brasileiros são muito conhecidos pela potência vocal Isso. e às vezes se reivindica a questão da técnica. Tem que ir lá fora, tem que estudar lá fora para depois trazer toda essa técnica também. Como é que vocês foram vistos lá na Alemanha? Nossa, nós fomos vistos como uma. uma foi uma grande surpresa, né? Porque nós chegamos lá, fomos mostrar nossa voz para o diretor do festival. E ele ficou muito feliz, ficou encantado. Mas no, durante o teste ele só perguntou o que, que a gente tinha de propostas, né, para depois do festival e todas essas coisas. Teve uma conversa, né, porque foi o primeiro contato que nós tivemos. E no primeiro ensaio ele pediu que nós brasileiros nos levantássemos e pediu uma salva de palma, né, porque ele falou que diferente de outros anos que, né que a nossa técnica estava muito, muito, muito boa, além do material vocal. Né? Nós brasileiros somos muito conhecidos pela, pela beleza vocal, né? e às vezes alguma técnica, né, dependendo se a pessoa é muito musical, às vezes a técnica fica precisando um pouquinho mais. Né? E quando vão buscar lá fora. E é o que ele falou: que o nosso caso foi muito bom, que nós chegamos com a técnica resolvida, com uma proposta muito boa. Então ele ficou muito feliz. Ele mostrou: tá vendo, gente, não precisa vir na Alemanha, beber aqui e falar que eu trabalho daqui. Né? O que é mais rico é esse: né? trazer realmente cantores que já vêm para trabalhar. Já estão prontos, né? E essa história é muito ilustrativa é, do que a gente isso, sempre isso, fala: isso. de que o bom, de que o bonito está perto, basta a gente querer aproveitar é, a oportunidade, é. né? Você é. estudou aqui, né, numa, numa escola assim que tem uma grandeza, claro, nem sempre se, Fratense, se enxerga dessa isso, forma, né? Muita isso. gente fala: ah, quero ir embora para tal lugar, sair daqui para. <laughs> Né? E, no entanto, está aqui no quintal e tem essa qualidade. É. né, Se fez no Brasil, dentro da técnica, e aí ganha os aplausos do mundo, né, todos de pé, para te aplaudir. Mesmo. Meus parabéns. Obrigado, obrigado. É uma história realmente que ilustra o importante das escolhas de cada dia. <laughs> e eu quero te pedir para você fazer uma capela, assim, um pequeno refrão de uma das músicas que eu acho que mais emocionam, que sempre foi muito reivindicada para os solistas. Que Solemio. Que Solemio, isso mesmo. É, só posso contar um pedacinho da história. Por favor. É interessante que quando na morte do Pavarotti é, eu estava em Campos do Jordão num show com a Mafalda Minotti, fui assistir lá lá, né? E aí ela falou, né? No, no parou o show e falou gostaria de um minuto de silêncio porque uma das grandes vozes infelizmente não está mais conosco. E o que a coisa mais linda que ela disse foi que o Pavarotti levou, ele teve a audácia, essa coragem, né, de levar para os palcos da ópera, aonde era feita só, né, música séria, né, com começo, meio e fim, nesse palco não se faz mais nada do que sempre ópera só, dentro de uma história, né, dentro de um contexto não, ele tira a orquestra, coloca um piano, põe o piano em cima do palco e canta a soliemio, né? Uma canção italiana. Então toda a Itália ficou louca com isso, né? Dele De levar para dentro dos palcos que era muito clássico a canção popular e né? foi uma então, ótima assim é, oportunidade um presente que ele deu para nós para que todos possamos apreciar a ópera é, né isso muita isso gente mesmo. que não enxergava a ópera não entendia é. começou a perceber isso né? mesmo porque aí com, com essa canção que já é conhecida por todos o pessoal fala nossa quero ouvir mais um pouco disso aí vai a ópera nossa quero ver um pouco mais disso vai ao concerto é né? isso que é muito legal e a letra né que é essa esse amor ao sol do poeta, né? Então, isso é muito bonito. Um pedacinho, então. Um pedacinho. tu sole, <laughs> que o Beloine, o Sole mio, está em fronte a te, o sol Está em fronte a! Você. Está na fronte a! Você. Uau! É, é até difícil Sou falar livre. depois de tudo isso, né? Eu quero te desejar que você seja sempre feliz. Obrigado, e que toda essa obrigado. sua qualidade faça com que sejamos também. E que você possa estender essa felicidade ao mundo, ah, mostrando o valor bom. de nós brasileiros. Uma homenagem aos seus pais, né? à sua mãe. Minha mãe também me ensinou muito a gostar de música. Então, essas pessoas simples que estão ao nosso lado que e que é boa, nos ajudam tá, a ser é. melhores. Que você possa fazer o mundo assim também. Ah, muito obrigado. Estar de frente para você é muito bom. Tá? É uma maravilha, a gente fica muito à vontade. Você né, passa uma emoção né, muito grande, eu estou aqui também emocionado, né? com o seu carinho, né? com a muito sua obrigada, exposição, né? a, sua, a sua entrevista, né, muito, muito obrigado pelo espaço, muito obrigado pelo carinho. Obrigado, né? E você sempre esteja conosco até o próximo programa.